Eles não têm ideia o que significa, gente. Ele vai para a Olímpia, sabe? Vocês não têm ideia. Seu ficha vai cair ainda. E parabéns, parabéns mesmo. Você merece. Você é lutador. Você tá lá em cima, sozinho. Vitor, você é sozinho lá em cima. Por isso eu tiro meu chapéu. Você é um guerreiro, você é um vencedor. Parabéns, parabéns mesmo. Nossa. Oi, pessoal do canal da Integral Médica. Nossa, mano. Eu não sei nem o que falar, mano. Tipo... É uma coisa que... Você sente. Você não... Não tem como descrever por palavras, né? Tipo, é um sentimento que... Cada gota de suor, cada... Renúncia. Cada escolha que você faz é uma decisão, é um somatório de tudo. Que no final... Vai ser o resultado do que você tá almejando. Essa vaga é nossa. E nada melhor do que pôr meus pés no Brasil e vir logo treinar com o nosso representante do Olímpia, Mestre Johan. Olha a emoção do cara. Eu acho que ele tá mais emocionado que eu. E assim, é porque como eu falo pra vocês, a ficha ainda tá caindo. Eu cheguei no Brasil agora e tô sentindo a emoção. Ontem eu parei no aeroporto de Miami, na escala, e comecei a chorar, assim, olhando para as medalhas e chorar, porque é um sentimento que, como eu falei, não tem como transcrever por palavras. A gente sente. E podem ter certeza. Se eu fiz acontecer isso aqui, eu vou fazer acontecer muito mais. Como você tô muito disposto a isso. Ontem eu tava pensando dele. Falei, ele tinha uma carreira numa outra federação. Já tá brilhante, brilhante. Você saiu... Deixou uma coisa certeza, uma certeza você lá deixou. Você mudou, tá? Você veio para a MPC e falou, eu vou atrás do meu sonho aqui na Olímpia. Ele conseguiu, gente. Ele conseguiu. Ó, se ele conseguir, por que você não consegue? Né? Então, ó, o Vitinho é um... Vitor é um guerreiro. É um representante do nosso esporte. Um representante. E é o que eu sempre falo, galera. Você primeiro tem que acreditar em você. A Integral Médica hoje me apoia porque ela viu, ela enxergou que eu acredito em mim primeiro. E aí, todas as pessoas, independente do que seja, sua mãe, seu pai, seus familiares, seus amigos, enfim, todos, primeiro você trabalha, você começa a trabalhar. Mostra que você acredita em você primeiro. As pessoas vão começar a chegar a lhe ajudar a conquistar o que você quiser. Não é uma pessoa que chega, ah, mas eu não tenho patrocínio, não tenho ajuda, não sei o quê. Cara, você quer, você vai arrumar um jeito. Eu sei o que eu fiz para poder ir para os Estados Unidos agora, conseguir isso aqui. Eu tenho um filho de 35 dias de vida. E eu só conheço meu filho 6 dias da vida dele. Você sacrifício, acha que... sacrifício, né? Você acha fácil? Não. Você precisa deixar muita coisa atrás. Vale a pena? Ó, você vai mostrar para o seu filho. Ó, oh, filho, me desculpa, eu não tava aqui no começo, mas eu fiz isso pra você, né? Foi. É o que eu digo, mano, não tenho o que falar, é sentir. Arthur, você vai ver esse vídeo daqui a alguns anos, mano. Desculpa, você não tem um pai perfeito, mas... Eu passo aqui pela gente. Davi, você talvez já entenda alguma coisa. Você também vai ver esse vídeo. Um dia vai ver, poxa, meu pai, olha o que ele fez. E tá fazendo a história dele. Obrigado, vocês dois são minha motivação maior. Obrigado. Vamos treinar. Vamos treinar, chega de chorar. Vamos suar. Thank you.
segura em cima. Já, vai, segura. Vai. Vamos. Vai. Duas. Cheiro pra sua corda. Foram 7 horas de voo. Acho que eu dormi umas 3 horas, talvez. Eu consigo dormir bem no voo. Assim, bem que eu digo assim, eu apago. Mas é desconfortável, né? E tô acordando agora. Vamos treinar. Se é próximo voo, você tem que horas? É. Tô aproveitando a escala aqui em São Paulo. Vim treinar, dar um oi pro pessoal, obviamente, ver o mestre Ian. E daqui a pouco tô voltando pra Recife. E amanhã eu volto pra casa pra assim ver Davi e Arthur. Que, nossa, eu tô morrendo de saudade deles, velho. Semana que vem você já de volta pra cá de novo, né? E semana que vem, Expo Super Show, estaremos lá no palco também. Então, podem ter certeza que semana que vem tem um show incrível aqui no Brasil. Vamos conferir o corpo dele semana que vem no palco. Nossa, vai ser um show mesmo. Olha, é muito bom, você vai competir mesmo, porque você já poderia parar, né? Você já tem sua vaga, mas ele falou, não, eu quero competir aqui no Brasil, né? Os fãs pediram, né? É muito bom. Não, sim, e vamos lá. De certa forma, além de valorizar os eventos que a música contra está trazendo aqui pro Brasil, né? Oportunidade de ter uma competição pro aqui no Brasil. Poxa, eu tô pronto. Por que não competir? Cara, então, e independente. Até porque o alvo principal tava sendo a Expo Super Show, né? Fui antes, graças a Deus, com êxito, deu muito certo, mas o plano continua. Então, a Expo Super Show, estarei aí no palco. Você tá pegando o leve que ele falou? Uou! Você competiu com mais ou menos 80, 83, 85, 83, acho que foi. Recebi vários feedbacks, mas o básico é a maturidade muscular que eu preciso, né? Faz pouco tempo que eu tô no pró e, assim, obviamente, o trabalho é mais 100%, é mais árduo. E eu sei que maturidade muscular leva tempo, de fato, não é? Eu não consigo comprar lá na farmácia. Então, é o tempo que foi o que eu recebi. Manter a linha como tá. Tá excelente, tá no padrão que eles querem. Mas eu preciso de um pouco mais de maturidade muscular. Então, isso com o tempo, com certeza. Você pega com anos, né? Anos de treino. Sim. Pega maturidade. E vamos trabalhar. Então é o tempo de constância, tempo de dieta, que isso não é dificuldade para mim. Então, vai semana que vem, depois vai fazer um mini off, né? E aí depois da Expo Super Show, Olímpia, em dezembro. Então vou ter um tempo bom para trabalhar. Sim. Eu nunca passei 5 meses para uma competição. Óbvio, tirando a pandemia, né? A pandemia, infelizmente, não deixou a gente competir.
Mas 5 meses pro Olímpia é um tempo tá, suficiente tá, para mim. Bom, mas não sai muito fora do peso, não, né? Exato. Segurando. Foi... Eu morro limpo. É o objetivo. É tipo, foi o que eles falaram, Vitor. Essa é a sua linha. Não tem o que fazer. Você não pode sair. É de fato a maturidade muscular. Então, o que leva a maturidade muscular? Tempo de dieta, tempo de constância, tempo de trabalho. E eu vou ter esse tempo de trabalho, de segurar a linha e lá deixar do jeito que ela tá. Não vou fazer off. Inclusive, nunca fiz off, na verdade, praticamente. Então, vou descansar, obviamente, mas mantendo a linha. Mais natural você for no palco, ou seja, não forçar tanto para mostrar uma linha que você talvez não tenha, ou seja, não tô posando, tô parado, é isso que o árbitro quer ver, né? Então é de fato aquele cara que você tá parado assim, o nome da categoria fala, Men's Physique, físico do homem, não é tipo... maturidade muscular muito agressiva e tudo mais. Não, aquele negócio de o cara, de o árbitro olhar e dizer, poxa, eu quero aquele cara na capa da minha revista. Né? Que é de fato, inclusive até na regra. Seria um possível modelo para uma futura revista, coisa do tipo. Né? Foi bom também, porque agora eu acho que nos últimos anos, até o Men's Physique, já estava quase passando o limite de bodybuilder, né? Então é bom, o Vitor conseguiu trazer como a linha dele a ciência do Men's Physique de volta, né? É totalmente, esse é o Men's Physique. Não, tô aqui. Um feedback que eu recebi que eu até achei que eu tava ficando para trás foi a questão dos braços, né? Eu tenho um dorsal largo, ok, mas eu acho que meu braço não é tão proporcional quanto a dorsal. E aí peguei o feedback com ele e falaram, não. Não, seu braço é perfeito. Porque a gente vê hoje em dia os Men's Physique com os braços de bodybuilder. Vamos ser sinceros, os caras com 50 de braço. Tipo, uma parada assim, absurda. Que você... Mano, que braço é esse? E aí eu perguntei, pô, mas o braço, como é que tá? Eu preciso melhorar? Só que não precisa. Seu braço tá ideal. Então, tipo, a gente vê que eles estão querendo segurar um pouco mais a linha do Men's Physique. Senão os caras, de fato, perdem o controle. Isso.
que eu não preciso de braço mesmo. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Agora a saga é Mr. Olympia em dezembro. Conto com a torcida de vocês. Vocês vão acompanhar toda essa trajetória para a Olympia aqui no canal da Integral Médica. Então, se inscreve, deixa o like, deixa o comentário aí se você gostou e deixar um recado bem rápido aqui. Vai ter Oxente em Las Vegas. Vamos embora.